Vambora. Pela direção do vento, vamos pra lá. Vamos pra lá. Vamos pra lá, Di? É pra lá. Então vambora. You know what? Faz parte da estrada, não. E aí, DJ Guto? Calma, resolve, calma. Resolvemos já, já. Calma. Olha isso. Vento. E agora? Chama o reforço. Chama o reforço, né? Oxumaré, lele maré, oxumaré, lele maré, araca, lele maré, oxumaré, oxumaré, lele maré, oxumaré. Acho que é pra lá. Tem certeza? Absoluto. Então vambora, então. Reforço falou, tá falado. A Terra falou que você se comunica com a Terra, Tulio? Diariamente. Hã? Diariamente comunica com a Terra. Ela falou outra palavra. A Terra não mente? Não mente. São as palavras do Deus? São as palavras de Deus da poeira. Então tá, beleza. E aí, DJ? Graças aos deuses da poeira, estamos no caminho certo agora. Hã? Nosso índio. Tanto Blend. Falei, falou ou não falou? É isso aí, falei, tá falado. Agora estamos chegando já. 4h40 da tarde, sábado, dia 17 de abril. Vamos lá, São Gabriel do Oeste. Aqui uma hora a gente está por lá. E aí vocês vão ver mais. Deixa agora. Tá quieto? E aí, DJ? 5h10 da tarde, estamos num congestionamento de caminhões na autoestrada. Já deu uma atrasada aí, uns 20 minutos de atraso. Isso quer dizer que o descanso vai ser menor e a correria vai ser maior. Mas vai dar tudo certo. 6 da tarde. A gente deu uma parada pra reabastecer. E depois de uma meia hora, no meio do mato, surge o menino. Agora nós vamos até Corumbá, agora se quiser. Baby, make your move, step across the line, kick the bass. Então, pra você que tá curtindo aí o canal, esse é o Cláudio, dono aqui do novo empreendimento. Cláudio, o que você me diz? Como é que tá a expectativa aí? Tá boa. Contra os outros, né? Tá com vontade de voltar de novo, né? A casa, né? Depois de parar há 2 anos e meio, mais ou menos, né?
E a casa aqui é um dos melhores lugares, considerando pelas pessoas da região norte. A gente já está vendo pela estrutura, muito bem feita, muito caprichada, tem muito certo. Amor na coisa. Né? Aqui nós temos em Bandeirantes, Camapuã, Rio Verde, Rio Negro e Coxim. E Alcinópolis são todas essas 5, 6 cidades, todas em volta da região que não tem lugar para fazer, para ter um lazer de boa qualidade, né? Exatamente. Então nós estamos estreando aí, se Deus quiser, nessa estreia, na próxima volta aqui, quem sabe nós ainda vamos estar muito mais. Com certeza. Né? Mas eu acho que vocês fazendo com carinho e com honestidade, o resto vai. Com certeza. E eu espero que esteja mais tarde, né? Mais cheio e animado. Então, agora com vocês, que vem, Cusco, Lola!